Esta proposta surgiu dentro do tema geral dos Sons da Cidade deste ano, que é a memória e as memórias do futuro, e um objetivo que o Jazz ao Centro tem de trabalhar com a comunidade envolvente. Este espaço tem uma coisa interessante, que é também um dos motivos por que foi escolhido, é que o museu não... O museu pode ser lido, não é? Estes objetos são documentos a serem lidos e são documentos que têm histórias. Mas o próprio espaço do museu é também um documento que conta parte da história da Baixa. Portanto, o próprio edifício faz parte do que está exposto, do que conta a história. Tal como as lojas da Baixa fazem parte deste museu, porque são documentos que, se forem lidos de determinada maneira, contam a história da Baixa, contam a história do comércio da Baixa, contam também parte da história da cidade e têm ligações muito fortes à própria história do país. E isto muito em ligação com a ideia de Coimbra Património da Humanidade. Nós queríamos valorizar também as pessoas dentro da candidatura e desta celebração de Coimbra como Património da Unesco. Houve um trabalho de um mês em que falámos com as pessoas e fomos desfiando o novelo e percebendo o que é que cada casa tinha para dar. Muitas vezes nem as próprias casas tinham noção do valor do que lá tinham e da importância que isso poderia ter para a história da cidade. Portanto, foi uma descoberta que foi feita passo a passo. Estamos aqui a criar um museu que é um paradoxo. É um museu que não pode existir. É um museu que não é um museu, que é temporário. Os museus não são temporários, mas o que temos de museu é a memória. Todas as peças que aqui estão são peças emprestadas. Portanto, é um museu de raiz comunitária, porque foi feito com a comunidade e para a comunidade. Se repararem, este museu também não tem uma única indicação praticamente sobre o... Não tem legendas, nem não tabelas. Tem legendas. Que por um museu estar cheio de objetos de valor estético, julga-se que o percurso estético do visitante está assegurado, porque estamos no meio de objetos com esse valor. Nós achamos que não. Que não há educação estética, não há educação artística, portanto, não havendo da parte do público, de muita parte do público, ferramentas para fazer essa leitura, portanto, como não há mais nenhuma âncora, as pessoas têm que, a bem ou a mal, fazer uma viagem estética. E a própria forma como o museu está montado revela essa proposta. Thank you.
aqui não aceitamos, e como estamos a falar da memória da Baixa, não aceitamos que essa memória seja feita de forma passiva. Portanto, uma das funções deste museu será criar propostas para que, de forma ativa, essa memória possa ser reconstruída. Não pretendemos ditar nenhuma direção, pretendemos simplesmente questionar a imagem que as pessoas da Baixa têm sobre a própria Baixa e de si, a imagem que a cidade tem da Baixa.